está liberado o Comodoro, duas portas do Giltro, o Diplomata, quatro portas de Cris Júnior, chegou a turbo traseira. Racing ligada conosco, daqui a pouquinho o Arthur vai numa pista. Escalante, tempo total de 5,099. Celso Camargo em segundo, 5,201. Paulinho Bueno, terceiro, 5,455. Enquanto que o Cris com o Opala Los Hermanos jogando fogo pro alto aí, entra para a largada. Ok, vamos lá. Ficou também, Cris Júlio. É isso aí, passo 60 pés aí, Giltrovo com as rodas fora do chão. Está liberada para Adriano Stefani. Celso Camargo é o próximo pega da turbo traseira. E a turma botando o pé no Stefani, dizendo que ele veio para incomodar os dinossauros da arrancada do Brasil. Celso, segundo mais rápido, tempo de pista 4,9, no total 5,200. Como é que foi o Stefani ontem? Teve um bom tempo ontem, o Adriano Stefani apenas o décimo. Frente, Stefani, 5 segundos mais 4 milésimos. No pega, no embate, mano a mano, Stefani levando o experiente Celso Camargo. Pista liberada para um grande pega. Dois carros que podem surpreender aí na briga pela vitória. Paulinho Bueno, Opala Preto. Anselmo Sepp no Opala Verde. Puxada mais consistente do Paulinho, acima de 240 km por hora, flerta com a casa de 4 segundos no tempo de pista. Aqui pista liberada, Márcio Júlio, cada vez mais íntimo dos turbos, vai encarar o único chevetero da categoria, o C20Z de Fabiano Pinto. Obrigado, Lula.
quase que o Opala saiu da mão dele. Que controle do Márcio Júlio. Isso aí, Márcio Júlio agora passando mais de 60 pés aqui com o carro fora do chão. Chega lá em cima, o carro dá aquela perdida de tração e Márcio Júlio, com toda a sua experiência, traz o carro de volta, leva pra si. Que andou ontem na casa de 4 segundos no tempo de pista, o Rafael Geraldo fazendo sua primeira participação aqui no Velopark nesse fim de semana com o SS já de linhas quadradas da equipe Polo. Se você está com delay na transmissão do Velopark em ao vivo, praticamente do lado do play, as opções do mouse e volume. Você perdeu o contato ao vivo, clique ali de novo até que a bolinha fique vermelha. Você tem imagem ao vivo gerada direto do Belo Parque. Conseguiu botar essa frente no chão com muito trabalho. A recompensa foi uma puxada a 250 km por hora. É isso aí, Wellington Vista. Gabriel Camargo 4897 a 248 km por hora. Vamos agora sim com a cara para o lado, estado de Goiás, que não havia conseguido fazer a sua passagem agora há pouco. Gabriel Camargo e o Wellington Escalesos mais rápidos no tempo de pista até aqui. Vamos ver aí a classificação atualizada. O Escalesos 4,835. Apareceu aqui na tela da cronometragem ainda o tempo do Gabriel 4,969. 4,969 apareceu aqui. O tempo de pista do Gabriel. Não, apareceu. Caravan veio querendo despregar do solo, o Murilo levantou o pé. E uma coisa que tem bastante gente comentando também. Da equipe GCR. Dá uma olhada nas labaredas que sai aí no palco do Stefani. Ele sendo mais rápido que daqui. We'll be right back.
Stefani é meio décimo do melhor tempo da turbo traseira em 201 metros. Quebra a barreira dos 250 km por hora. Não sei o que impressiona mais, seu tempo, a velocidade ou tanto tempo na pista com a dianteira erguida, Pôncio. É isso aí, 3-2 lá em cima de 4808 a 251 km por hora, passando 50 metros a largada com a roda fora do chão, segurando. Fabiano Pinto com o intrometido equivalente Chevette C20XZ, bom pro Fala de Anselmo, sempre com o Império de Mata-Mata do Pedro Júnior, um dos mais memoráveis. É que o Fabiano empinou, veio com o carro já sem as melhores condições, brigando até o final e quase fez o crime pra cima do Anselmo. Cerca de 1.300 quilos pro alto na levantada da dianteira do Opala de Anselmo. É isso aí. As formas que o esporte busca de sobreviver em meio a este ano confuso, complicado de 2020. Muito legal. Transmissão ao vivo. Se foi pintado, se foi reformado. Sim, o Opala Metal passou por um banho de loja, mas continua sendo o Opala Metal. Com o Fontanella na classificação, qual é a situação do Fontanella? Ele vem aí, ele ainda com o grid de puxar. O Fontanella oitava entre 13 carros. O Jordan de pista dentro da casa de 5.3. O melhor desempenho que esse carro já teve aqui no meu parque. Batida lá no final, atenção, resgate, ambulância. Atenção, resgate, ambulância. Mas deu uma esfregada pra lá, deu uma esfregada pra cá, pelo jeito. O encontro com o muro já foi aí, em grande desaceleração. Pelo que dá pra ver, parece que... As palavras mágicas, pista liberada, recomeça a prova. Opala quatro portas, Los Hermanos de Pedro Júnior. E Opala estiloso, no entanto, de vinil do Gabriel Camargo, para recomeçar a peleia pela turbo traseira. Você abre o microfone lá na pista para curtir o som e a fúria da turbo traseira. O Chevette já está posicionado também. São as últimas categorias de pneus radiais desta última classificatória do fim de semana. Abordou Gabriel Camargo depois dos 100 metros, os dois erguendo as rodas da frente. Thank you.
de largada do Scalês. E o Giltrovo botou mais de uma tonelada pro alto. Gabriel Camargo fazendo o alinhamento do Celso. Filho alinhando o pai. E sendo um décimo e meio mais rápido que o pai até aqui. Passa o Celso a 258 km por hora. É isso aí, toda a sua experiência aí, Celso Camargo, usando agora nessa puxada, quicando roda dianteira, a reta toda aqui do Vela Park, virando 258 de velocidade. Eu acho que é a maior. Pista liberada, a primeira largada vai sendo solitária, de Fabiano Pinto. E na próxima etapa vai enfrentar o vencedor do Pega entre Gabriel Camargo e Anselmo Seppi. De volta às próprias origens, Fabiano Pinto com uma empinada no Chevette C20 XZ. É isso aí, nem não abandona a largada não, o carro vem pro alto, ele engata dois, com o carro indo no alto para trazer esse carro no chão e não perder a tração, e mesmo assim passando aqui. Pista liberada para o primeiro duelo dos Opalas da Turbo Traseira, Gabriel Camargo e Anselmo Seppi, quem passar enfrenta o Chevette do Fabiano Pinto. O Anselmo apontou quem, Maia Pinheirinho? Então Anselmo Seppi, quem se classifica? O show dos motores! Vocês se livros em linha na pista pelo parque. É isso aí, você pega o Mac, só passa um. Dois. É quase literalmente sangue dos Trovo, Pinheirinho mostrou queima de largada aí para o Scalês. E Gil Trovo fez a sua primeira bela puxada do fim de semana, bem quando precisava.
Celso Camargo. Temos dois pilotos muito experientes agora nessa temporada, que sabem muito bem como conduzir esses carros. E quem passar dessa puxada aí pega o Marcos, sozinho, porque ele iria como contra-nel. Celso, é o Cris Júlio que se classifica. Cris Júlio é o Pontanella, mas o Pontanella infelizmente fica de fora do restante da prova. Então o Márcio vai sozinho, vai para fazer a sua largada final do caso da Vega. Vai dar na sequência. Se tudo der certo agora, a gente vai ver uma tocada aí sensacional. É a experiência aí que ele tem. Seu Pala. Quase 100 metros com as rodas da frente despregando do chão, tá constante o carro do Márcio, 5,149 acima de 240 km horários. É isso aí. Adriano Stefani foi o mais rápido das classificatórias, olho nele. À frente, Stefani não arregou assim mesmo. 4,896 com o carro querendo sair um pouco da mão dele.